Hard Store. Update yourself. E aí galera, bem-vindos ao canal Hard Store TV. Eu sou o Giba e hoje eu vou fazer um breve overview do SteelSeries Siberia 200, que é a nova revisão do SteelSeries Siberia V2, que ele tem aí algumas diferenças e ele é um fone de ouvido aí, um headset bem legal e bem completo. Então vamos dar uma olhada nele. Bom pessoal, aqui nós já temos todo o conteúdo da embalagem do Siberia 200, né? Então, começando aqui, nós temos uma cartilha da SteelSeries com os cuidados que tu tem que ter com esse headset em diversas línguas e também dois adesivinhos aí da marca bem legais para te colocar onde tu quiser. Também acompanha esse cabinho aqui que vai mudar os conectores dele, né? No caso, esse headset tem dois conectores, um pro áudio e o outro pro microfone, e esse extensorzinho aqui vai servir para te mudar ele, botar os dois aqui, e ele vai transformar tanto o áudio quanto o microfone em um conector só. Isso aqui é bem útil para quem quer utilizar esse headset também em alguns dispositivos que utilizam somente um conector tanto para o áudio quanto para o microfone, como alguns notebooks, tablets e mais comum em celulares. Aqui nós temos o headset, deixa eu tirar aqui o suportezinho para mostrar para vocês. Bom galera, ele tem 32 ohms de impedância, né? 112 decibéis de SNR e também o microfone dele é omnidirecional. As conchas auriculares dele são bem grandes, né? Então tu não precisa ficar preocupado que a tua orelha vai ficar de fora, porque ele vai conseguir aí tapar toda a tua orelha, dando um maior conforto. Ele também tem as almofadas das conchas auriculares dele, são de couro, né? Então tem muita gente que não gosta das conchas de tecido, porque elas sujam mais, então essas aqui de couro são bem legais. Ele também não vai ter o ajuste de tamanho da cabeça, porque no caso ele tem aqui nas laterais um cabinho de nylon que vai ficar aqui dentro e ele recolhe e estica, né? Então ele automaticamente já vai se adaptar aí ao tamanho da tua cabeça, e esses cabinhos aqui, eles são de algum material, pessoal, que não é um elástico, né? Então tu não precisa ficar preocupado que eles vão arrebentar, embora eles sejam bem fininhos, tá? Aqui a gente pode ver que ele sai de dentro da concha auricular o microfone dele, né? Ele é retrátil, tu também vai poder botar ele para a direção que tu quiser que ele fica, e depois que tu terminar de usar, é só empurrar ele para dentro que ele volta para dentro da concha auricular. O cabo dele, pessoal, tem 1,80m e ele vem também aqui com o controlezinho do microfone, né, para que tu não precise dar alt tab minimizar o que tu tá fazendo para mexer no microfone, tanto no volume quanto para mutar ele. Ele tem aqui um botãozinho que tu vai conseguir mutar e ativar ele de novo, e do lado ele tem aqui a rodinha para te aumentar e diminuir o volume. Aqui nós temos os conectores dele, né, que são banhados aí a ouro para dar uma conexão independente de ruídos, né? E como vocês podem ver, nós aqui na loja temos um modelo preto com dourado, que é um modelo aí bem difícil de se encontrar no mercado brasileiro. Então é isso, pessoal. Bom galera, esse foi o overview do Siberia 200. Esperamos que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seus comentários logo abaixo e não deixem de se inscrever no canal. Valeu e até a próxima.